para falar de saúde e bem-estar, porque muita gente está precisando nesse período de pós-campanha, porque a discussão sobre saúde mental precisa ir além do Setembro Amarelo. Acompanhe. Falar sobre saúde mental é uma pauta necessária e é importante que seja debatida para além de datas específicas, como no Setembro Amarelo, por exemplo. A busca pela saúde mental deve ser algo contínuo, para que a qualidade de vida naturalmente seja melhor também. Essa é a Joária. Ela faz terapia há mais de 2 anos. Começou para curar um trauma, mas percebeu que não era ali que deveria parar. E entendeu que a terapia é importante para toda a vida. Eu entendo hoje a terapia como algo que eu não abro mão na minha vida, né? Eu comecei ela para curar um trauma que aconteceu comigo, mas que depois de que ele foi cuidado, eu percebi que eu precisava continuar. Porque a terapia, né, cuidar da saúde mental é algo que a gente precisa muito, né, nos dias atuais. Eu acho que a sociedade, a gente vive aí num mundo muito do imediatismo e sempre ligado e tendo que dar conta de muita coisa. E aí fazer a terapia faz com que eu alinhe aí as coisas, os pensamentos e consiga fluir da vida da melhor forma. Por isso que eu não abro mão e indico para qualquer amigo, qualquer pessoa. Minha rotina de terapia ela é muito leve, né? Eu acho que eu tenho um contato muito bom com a minha psicóloga, que eu acho que isso é importante, né? Os psicólogos, eles têm essa conexão com os seus pacientes e eu faço ela geralmente online e aí tem a data marcada, toda semana lá eu tô lá batendo ponto para contar como foi a minha semana, como eu tô me sentindo e aí daí a gente desenvolve a melhor maneira para a gente viver mesmo. Segundo pesquisas, mais de 11 milhões de pessoas no Brasil sofrem com a depressão e cerca de 18 milhões de pessoas enfrentam transtornos de ansiedade. De acordo com essas mesmas pesquisas, a desinformação e a falta de apoio psicológico influenciam para que essa situação fique ainda mais grave. Por isso, campanhas são criadas no intuito de alertar a sociedade sobre a importância e a necessidade de buscar ajuda. Um levantamento feito pelo Ministério da Saúde mostra que o Piauí aparece como segundo colocado na lista de estados com maior índice de suicídio, dado que sobe alerta para o Piauí. Segundo essa especialista, as pessoas estão cada vez mais buscando ajuda, mas ainda é preciso falar mais sobre o assunto. É importante para que a gente aprenda a lidar com os nossos sentimentos, né? E entender sobre os nossos sentimentos não é algo tão fácil. Por isso que às vezes a gente encontra pessoas em casos, né, graves de depressão, de ansiedade, que levam inclusive também ao suicídio, infelizmente. Então, reconhecer os sinais das pessoas que estão próximas a nós é importante para que a gente possa ajudá-los, né? Falta de esperança, sentimentos de culpa, vulnerabilidade social, né? As pessoas que estão em isolamento social também é importante a gente observar, mudanças repentinas de humor, todas essas são características de pessoas com transtornos, né, de adoecimentos mentais.